E aí, pessoas não pessoas, coisas não coisas, geeks e não geeks, nerds e não nerds. Que o Nicolas Cage é fã de HQs e conhece muito de super-heróis, isso ninguém discute. Tanto é que ele é muito, muito louco pelo Superman. Tem um filho chamado Kal-El, tem uma tatuagem do coisa e quase interpretou o Superman no cinema. Agora, e o cara também já fez o Motoqueiro Fantasma, né? E se você lembra, todo mundo lembra. Sim, mas agora ele falou no Coringa. Ele disse que gostaria muito de ser o vilão, que sairia muito do prumo do que ele já fez antes. Ele está envolvido em outros trabalhos no momento, não é nenhum convite que aconteceu e que ele esteja analisando, mas é uma vontade que ele tem. E ele falou que seria muito incrível fazer isso no filme solo do vilão, né? Fazer uma coisa mais vilanesca, sair do prumo, essas coisas todas. Eu gostaria muito de vê-lo neste papel. Você não? Manda aí a opinião pra gente, eu tô esperando demais. Mas eu sei que você vai gostar também. Eu gosto demais de Nicolas Cage, cara. Demais. Esse programa tem o apoio de Geek Art, sua nerdice estampada aqui. Dona Esperta, esperteza e nerdice andam juntos. E MS Geek, o mundo geek e nerd pertinho de você. Avenida Dom Helder Câmara, 126D, Paulista, Pernambuco.